abrazo otra vez, caminhando na ponta dos pés, como quem pisa nos corações que rolaram nos cabarés. Bofetões entre dados e coronéis, entre parangolés e patrões, o malandro anda assim de viés, deixa balançar a maré e a poeira senta no salão, que o malandro é o barão, que o malandro é o barão, que o malandro é o barão, caminhando na ponta dos pés, tum-tum, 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 como quem pisa nos corações que rolaram nos cabarés, entre deusas e bofetões, entre dados e coronéis, entre parangolés e patrões, o malandro anda assim de assina como quiser, porra! Terezinha Fernandes, Terezinha Duran, Terezinha Overseas, por favor, baby! Terezinha Pinto, jamais! Que o malandro é o barão! Vitória Regia, tua filha é uma galinha? Atraca aí um marinheirinho de merda só porque sabe falar alô, ok, good night, my boy, já fica putinha achando que tô pouco rock velha! E a vaca velha vai atrás, só incentivando! Mas você é bem grosso mesmo, hein, Duran? Se tem uma coisa nesse mundo que você não pode me acusar de saber pouco, é de homem. Certo. Me enganei uma única vez e de maneira fatal. E foi com você! E o malandro é o barão! Dignidade pra trepar! E o malandro é o barão! Inspetor! Inspetor não vai pedir bis? Meu saco, meus culhões, caralho! Vocês não vão pedir bis! Mas hoje eu já tô muito cansada pra dar bis. Vocês passem amanhã. Que o malandro é o barão! Dale! Pé! Pode entrar! Pé! Pode entrar! Pé! Entra, porra! Licença! Você não sabe ler, não? Não viu escrito na porta, entre sem bater? Sei, mas não, senhor. Ah, mas não ouviu aqui aos berros, né? Tá surdo ou não limpou o ouvido hoje? Acho que tá meio surdo assim, senhor. Mas me mandaram vir assim mesmo procurar o seu Durão. Durão, não. Duran. Fernandes de Duran. E quem foi que te mandou aqui, mulher? Foi na cadeia, sim, senhor.
Me disseram pra vir na Rua das Marrecas, número 32, Agência de Empregos, a brasileira. Seu Durão é o senhor? Durão! Durão! E o seu nome qual é? Raimunda Dias, mas pode me chamar de Fichinha, sim, senhor. Fichinha, é? Fichinha, sim, senhor. E o que você foi fazer na cadeia, meu bem? Compras? Seu Durão, eu não sei por que me mandaram pra lá não, sabe? Ah. Eu não conheço a cidade, eu sou do norte. Ah, eu nem queria ter descido pro sul, não, senhor. Ah, não. Eu tenho um namorado lá na Paraíba. Conhece? Quem? Seu namorado? Acha, Paraíba. Ah, Paraíba não. Um noivo. E até casamento marcado e tudo. Aí sabe como é, né? O noivo se precipitou, fez isso e aquilo. Depois ele estourou na fé e me deixou aqui sozinha. Aí minha família disse que eu não podia mais ficar lá assim. Toda desonrada do jeito que fiquei. Aí a coitadinha tomou um gaiola e veio procurar emprego aqui no sul. Aí não conseguiu, porque aqui todo mundo só quer saber de se aproveitar dela. Aí foi carregada pro distrito, onde foi fichada como vadia, vagabunda e puta. Nada disso. Aí foi fichada como comunista. Oxi. Tava muito mal vestida pra ser puta. Foi quem disseram lá. E na confusão da tal triagem, me jogaram numa cela cheia de um sujeito que ficava gritando. Anaue! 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 Pratica há quanto tempo, hein? Uns 7 anos, mais ou menos. Doenças não, né? Ah, umas 18, 19. Cancro mole, mula, sífilis, glenorragia. Sei não, senhor. Tive todas essas doenças da vida, mas não me lembro sobre o nome delas, não. Olha só, minha cara Fichinha, eu gostaria de te ajudar, viu? Mas, infelizmente, já estou com os meus quadros completos. São 1.432 funcionárias, todas elas com carteira assinada, salário mínimo, assistência médica, 8 horas de trabalho por dia. Infelizmente, não vai estar dando. Quantos anos você tem mesmo, minha filha? 17, sim, senhor. Ai. Dá uma voltinha. Dou sim, senhor. Olha, minha cara Fichinha, eu sei que eu vou fazer asneira, viu? Mas o teu caso me comoveu. Eu acho que eu vou te admitir como estagiária. Está o quê? Estagiária. Tu trabalha umas noites, faz um teste, se for aprovada, aí passa a funcionária efetiva. Funcionária efetiva? É, mas antes tem que pagar a taxa de inscrição, viu? Oxe, pagar não tenho nada, me levaram até a bolsa. Mas é sempre que é difícil, hein, você? É sempre assim. A gente tenta ajudar, a gente faz o que pode, mas a gente fica muito complicado. Oxe. Olha só. A cada 10 mil reais que você receber, 5 fica pra agência, tá certo? 10 mil eu recebo... Isso, ainda tem 10% da taxa de acessório, viu? Acessórios? É claro, minha filha, você acha o quê? O sujeito tá lá cansado do trabalho, cansado de voltar pra casa, cansado do arroz e feijão, de saco cheio da mulher, querendo esganhar o filho. Você acha que esse sujeito vai pra zona pra fazer o quê? Papai e mamãe? Não. Porra, claro que não. Ô, Vitória! Vitória! Vem aqui ensinar a arte pra essa jovem. Mas o que é isso? Esmola outra vez? Mas isso já tá virando uma bolsa debochada da caridade cristã. Mas por onde foi que você entrou, hein, minha filha? Madre, pela porta. Vai. Passa lá na cozinha e pega um naco de pão. Vai, se a gente der dinheiro, vai tudo pra cachaça. Vitória, calma, Vitória. Não é isso? É sim, Duran. Se fosse pra comer, eu dava. A gente tem coração, não sabe negar esmola.
Domingo passado mesmo, na saída da missa, eu dei 5 tostões para um desgraçado que estava estribuchando na sarjeta. Ah, sabe o que aconteceu? Na mesma hora o sujeito ficou bom e correu pro botequim. É cachaça e jogo do bicho. Gente ignorante, é por isso que eu não dou mais 1 tostão. Vitória, deixa eu falar. Ué, pois fale, tá esperando o quê? Não é mendiga, não. Ai, eu não acredito. É arrumadeira, trouxe referências. Não. Sem referências eu não aceito mais não, sabe? A última que eu contratei, você se lembra, Duran? Não! Foi roubando um garfo aqui, surrupiando uma colher ali. Quando eu fui ver, já tinha sumido um paquete de prata completo. Tem namorado, moça? Tem namorado lá na parada. Com namorado, então, nem se fala, sabe? A gente é compreensiva, dá um pouquinho de confiança, a empregada aproveita e passa o dia inteiro no portão enquanto o suplê tá pegando fogo dentro do forno. É por isso que não para mais uma empregada na minha casa. Não, olha, essa é fichinha. Funcionária nova. Funcionária de quem? Vai estagiar lá na boutique do Zá. Você ficou maluco, Duran? Você tá doente, homem? Botar essa mulher pra trabalhar na boutique. Mulher. Mulher é força de expressão, né, Duran? Isso daqui, ó, é um verdadeiro equívoco. Não, eu não posso... Vitória, dê os acessórios pra ela que eu tenho que trabalhar, pô. Mas isso é um absurdo. Brincadeira de mau gosto, você vai ver só, você me paga. Verde. Tá bem. Tá bem. Eu sou bondosa. Vai, minha filha, entra ali. Tira essa roupa, deixa eu ver o que tem de material aí. Mas essa mulher pelada tá pior do que antes? Vai, minha filha, encolhe essa barriga d'água, vai. Barriga, isso tem uma moringa cheia de ameba. Ô, Duran, que comissão você tratou com ela, hein? Mas de sempre, Vitória, 50%. 50%? Mas isso é comissão de Shirley, loira de olhos azuis? Não. Olha aqui, queridinha, se você quer trabalhar pra gente, você vai ter que pagar 60%, tá certo? Mas não dá. Mas olha pra isso. Vê lá se isso é bunda que se apresente. Essa bala aí nunca foi bunda, nem aqui, nem no Nordeste. Ai! Olha aqui, minha querida. Você vai me desculpar, mas não vai dar pra te garantir salário mínimo, não, viu? Não! Mas claro que não! Só de instrumento por X, pintura, proteína. Também me consumiu uma barbaridade. Além dos 60%, tem mais 15% de acessório, tá certo? Vitória, cadê tua filha, hein, Vitória? Oh. Terezinha. Terezinha ainda deve estar sonhando com os querubins. Aliás, eu nem sei a que horas ela chegou essa noite. Eu só sei que o capitão ficou de levá-la para ver o grande Otelo no cassino da Urca. Olha só, meu Deus! Que capitão é esse, Vitória? Ora, Dudu, eu já lhe falei do capitão. Ele tem saído muito com Terezinha ultimamente. Não é aquele bêbado que eu peguei aqui antes lá. Claro que não, Dudu. Você está desatualizado. O capitão, ele é mesmo da pontinha. Parece ser mesmo um cavalheiro de tradição, de família e, quiçá, propriedades em Petrópolis. Sempre tão elegante, usa até luvas de vidro, acredita? Luvas de vidro? É, aquelas luvas e de vidro. E não se corta, não? Um aperto de mão um pouco mais forte leva o acaso pra tudo que é lado. Quanta ignorância, não é mesmo, Duran? Você não sabe que luvas de vidro é como a gente chama essas luvas, feita com esse tecido novo, importado? Como é mesmo o nome? É... Ai! Nylon. Luvas de nylon. Nylon autêntico, importado dos Estados Unidos. E esse capitão aí é viajado, é? E não, hein? Só dá gorjeta em dólares. Ah, é? Você acredita? Ele mandou pra mim, por Terezinha, um rapé da Bolívia. Ó, eu não quero tomar partido, não, viu? Mas com os agrados que esse capitão anda fazendo, eu acho que ele deve estar mesmo é bem intencionado. Peraí, Vitor, o que você está querendo dizer com bem intencionado? E se eu conheço o mínimo do pensamento feminino, a sua filha também está bem intencionada para chuchu. Vitor, você está falando de caso ou casamento? E por que não casamento, Dudu? A sua filha já tem 23 anos, você sabia? Vitória, Régia, tua filha é uma galinha?
Atraca aí um marinheirinho de merda só porque sabe falar alô, ok, good night, my boy. Já fica putinha achando que topou com a velha. E a vaca velha vai atrás, só incentivando. Mas você é bem grosso mesmo, hein, Dura? Se tem uma coisa nesse mundo que você não pode me acusar de saber pouco é de homem. Certo. Me enganei uma única vez e de maneira fatal. E foi com você! Olha só, Vitória, eu dou toda a liberdade pra tua filha. Que maneira da liberdade? Eu deixo ela aí, ligo que ela quiser aqui dentro dessa casa. Mas tem casa, já é um passo muito grande. Já mexe na minha vida, no meu patrimônio, Vitória. Mas, Dudu, é inevitável que Terezinha se case um dia. Que tenha filhos, um lar, uma família. Tudo isso que faz uma mulher se sentir assim é realizada, como eu, Dudu. Terezinha é o nosso maior investimento, Vitória. Ninguém aqui criou essa menina pra ser mulher de malandro, não. Essa menina foi criada pra ser mulher de ministro de Estado, pelo menos. E quando arranjar um ministro de Estado, que o traga aqui pela porta da frente e me apresente ao sujeito, tá certo? Se apresentar como se você nem fala com ela. Mas vocês são tão parecidos, tão cabeçudos! Ela não sabe se valorizar! Eu não sou da minha filha! Como é que não sabe se valorizar? Se tivesse o mínimo de tino comercial, saberia que 50 quilos de carne não se dão assim pra qualquer um comer de graça, não! Ah, mas se eu tivesse o corpo dessa menina! Mas é que você está subestimando a cabecinha da sua filha, Dudu. Eu que falo com ela, e muito, ó. Eu sei que Terezinha não há de aceitar um pedido de casamento sem estar muito bem coberta. Terezinha gosta de levar vantagem em tudo. Ela gosta de imitar essas moças da sociedade, sabe? Essas que saem no jornal de domingo. Já disse e repito, Dura, ela é a tua cara. Olha só, eu queria acreditar nisso, meu filho. Eu queria, mas eu tenho medo. Na nossa família não há espaço para um sanguessuga, não. Mas pode ficar despreocupado, Dudu. Ela não vai prejudicar a gente. Eu boto a minha mão no fogo pela honestidade da minha filha, mas... Licença! Mas olha pra isso, Dura, não é que você tinha razão? Mas é claro, mulher, quando é que tu vai deixar de duvidar dos meus milagres? Fichinha, você está uma tepeia! Tá o quê? Ah. Pô, tá bonita, tá uma gracinha. Agora, Dona Vitória vai me ensinar como é que se faz pra viver do amor. Como é que se faz? Preste atenção no que eu vou lhe dizer. Pra se viver do amor, há que esquecer o amor, há que se amar sem amar. Sem prazer e com despertador, como um funcionário, há que penar no amor, pra se ganhar no amor, há que apanhar e sangrar e suar, como um trabalhador. Amar não é um vício, o amor é um nobre ofício, o amor é um bom negócio. Amar a luz do abajur. Vai! Agora vai, minha filha! Vai! Deus te abençoe. Pra se viver.
como você está pálido, está com cadolheira. Deve estar mesmo acabada. Tá. Imagina só que nos bons tempos, eu levava 4, 5 noites de enfiada com os marujos na maior disposição. Agora que tô pra lá de Balzaciana, basta uma noite em claro pra me deixar assim, podre e bolorenta. Ah, essas festas que o Max organiza durante... Ah, continua com pincha daquele canalha, né? Isso, Enival, me disseram que esse Max é um capazeste. Que nada, Vitória, inveja do povo. Olha, não é por ele ser meu patrão, não, mas se vocês conhecessem o Max pessoalmente, tenho certeza que ficariam cativados. Aliás, eu posso trazer ele aqui dia desse. Deus me livre, guarde, Senival! Fora da lei é que não coloca os pés aqui dentro dessa casa. Me disseram até que ele é ateu e materialista. Não sei, Vitória, mas é graças a ele que você pode andar assim, cheirosa. Aliás, o seu aimã de Coti continua em falta. Deve ser por causa dessa porcaria de guerra. Max diz que os alemães invadiram as fábricas de perfume francês e agora só vão produzir ácidos e gases venenosos, Vitória! Oh, esse teu patrãozinho aí deve estar adorando essa guerra. Pra quem vive do câmbio negro, nada melhor que um blackout. É, mas eu continuo achando uma bosta essa guerra. Um verdadeiro fedor. Se eu fosse presidenta... Oh. Os meus soldadinhos iam pra guerra cheirando a jasmim. Tá, mas e o que você tem aí hoje, hein, Genival? Mostra pra mim. Olha só, Vitória, o Max conseguiu isso aqui por milagre. Oh, é o que há de melhor. Já quero. Fica um pouquinho mais caro, mas vale a pena. Olha só, chama-se Chalimar. Ai, que coisa delicada. Vitória, uma graça. Lembra muito o seu aimã de Coti, também a base de sândalo, viu? Uma graça, uma delícia. Eu já... Ah, Duran, eu quase ia me esquecendo. A farra de ontem... Foi num dos teus puteiros lá na Mendiçá. Ah, é? Pelo menos o teu Max deve ter me garantido um bom movimento, né? Pra uma quarta-feira de chuva. Depois eu confiro tudo lá no Bordeiro. Vitória, fica com o frasquinho. Fico. Eu deixo por 800. 800 mil reais de perfumaria? Mas isso é um assalto! Bem, Vitória, se ele não quer pagar, paciência. Você pode comprar dessas lavandas nacionais que estão fabricando por aí. Mas depois não vai reclamar. Se ficar fedendo, igual a suvaco de estivador. Dudu! Dudu! Tá bom! Eu paro! Não acredito! Então você está falando do bodeirão do bordel e eu acho melhor não esperar grande coisa. O Max nunca pagou uma puta pra dormir com ele. Tem muita puta que paga pra dormir com o Max. Você tá querendo dizer que aquele canalha fechou minha boutique e comeu minhas balconistas e ainda deu no beijo? Não! O Max só entrou de patrocinador e saiu cedo. Depois que ele saiu aqui, começou melhor. Começou um quebra-quebra que eu não sei se sobrou alguma coisa em pé no seu puteiro, Duran! Mas isso é provocação! Isso é alta sabotagem! Alta sabotagem? Eu não quero desanimar ninguém, não. Mas tenho a leve impressão que vai ter que fechar aquele puteiro pra reforma. E muito me admira que você, Genival, tenha participado de um vandalismo todo desse. Depois vem aqui na minha casa, na maior cara de pau, me vender perfume. Cênico! Epa, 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 epa! Espera lá, Vitória! Eu sou sua amiga, mas eu não sou a sua empregada! O meu patrão é o Max. E o que ele ordena, eu obedeço. A ordem ontem era comemorar e a turma do Max, que já não é das mais raffiné, comemorou mesmo. Comemorou? O quê, Genival? Só se for a minha falência, porra! Olha aqui, Vitória. Isso. Eu vou lá na boutique e conferir o estrago. Isso, vai lá, meu bem. Sai! Comemoramos a despedida de solteiro do Max, ora. Despedida? De solteiro? Do Max. Ué, vocês não estavam sabendo? Que horas são, Vitória? A essa altura o Max é um homem caçado! Eu não acredito! Pois é! Foi uma decisão repentina, ninguém esperava mesmo. Pera, Max? Um Max casado? Uhum. Quem sabe, enfim, uma boa notícia, né, Vitória? Se ele para de se envolver com as minhas mulheres. Não. Uhum. Não. Duvido! Eu também. Duvido e faço pouco! É por quê? Por que esse tipo de homem não se contenta com uma mulher só, não? Ah, não. Mas olha, não. Eu
eu só fico pensando é no destino da pobre coitada que foi parar nas mãos desse bandido. A pobre coitada que foi parar nas mãos desse bandido deve ser uma putinha! Você jeito de falar, Duran? E a família dessa moça, então? Eu não quero nem imaginar na desgraça! Desgraça que se abateu sobre esse lar! Imagine o que não deve estar padecendo! Padecendo! Padecendo a pobre mãe dessa moça! A pobre mãe dessa moça! Deve ser uma putona a pobre mãe dessa moça, Vitória! Aí, pai, então ninguém nem deve saber quem é! Isso aí é tudo gente que vive enfiada nos mesmos buracos que o Max frequenta! É ou não é, Genival? Bem, eu não conheço a moça muito bem, não, mas parece que é Lô Sampina. O Max nunca levou ela no puteiro, não. Ontem mesmo, ele saiu de lá às 8h30 em ponto pra encontrar a noiva. Ia levar ela pra ver o grande Otelo no cassino da Urca. Olha que chique, Vitória. Onde? No cassino da Urca, Vitória. E me parece também que a moça é muito simpática, culta, prendada e rica, é claro. Dizem que a família dela tem muito dinheiro. É empreiteira? Empreiteira! Só pode ser empreiteira! Claro. Não é empreiteira não, Duran. Parece que é gado. Bem, os negócios da família dela eu não entendo muito bem, não. Parece que são uns comércios meio atrapalhados, sabe? Aliás, os pais dessa mocinha moram aqui mesmo, pela Lapa, que é onde eles têm esses comércios. Gado? Uhum. Na Lapa? Mas quem é que tem gado na Lapa, gente? Ah, já sei! O pai dessa mocinha fina deve ser um açougueiro! Açougueiro, só pra usar! Não é açougueiro não, seus bobinhos! Você sabe, não é, Duran, como a carne é fraca? E pra evitar fazer um papelão perante toda a sociedade carioca, dizem que ele trabalha com carne viva. Mas apesar disso, apesar dos pais serem bem ordinários, diz que a filha saiu diferente e foi muito bem educada. Olha, quantos anos, Genival? Uns 20 e poucos, Vitória. Deve regular com a sua filha, Vitória. Aliás, eu trouxe aqui um anel que vai ficar um amor no dedo de uma mocinha, Vitória. Olha só, é pura platina com um big diamante da Índia. Qual o nome, Genival? O nome? É. O nome, filha da puta. É... Solitário, isso, esse diamante é o solitário, Vitória. Pra você é um precinho especial, apenas 3 contos, que é pra gente saber... O nome da noiva, Geni! Pra que gritar? O nome da noiva? É! Ah, vocês querem saber o nome da noiva? É. Como é mesmo o nome da noiva? Já sei. O nome da noiva é... Terezinha Fernandes... Tidura! Que coincidência, não é, Vitória? Eu nem tinha reparado. Será que com esse sobrenome essa mocinha não é parenta de vocês, hein? Ala! Ala! Vitória Regia! A cama da tua filha está intacta! A vaquinha não dormiu em casa essa noite! Eu acho que a Vitória morreu, tá tão quietinha! Ah, o capitão! O gente! O cavaleiro das luvas de vidro é o filho da puta do mar! Duran! O nosso nome está manchado. Ah, faz tempo. Uma vida inteira construindo uma reputação de dignidade e decoro e da noite pro dia vai tudo por água abaixo. Bem baixo, sim, sabe? Agora é que a sociedade não vai nos receber mesmo! E eu! Eu que sonhava entrar pra sócia do Cult Club! Agora eu sou capaz de levar a bola preta no Bangu! Vai ser barrado até em porta de gafieira! Não, joga! Com pintaria Colombo, então eu posso riscar da minha agenda! Risca bem forte! Mil graças! Eu não vou permitir que façamos com a minha família durante. Eu não vou permitir que façamos com a minha filha. Calma, Vitória. Eu não vou permitir. Eu vou ao Papa. Eu vou ao Papa, mas eu vou no mato. Eu não mais peço a minha Vitória, não delira. Vou. Vai. Vai, Vitória, vai. Vai. Eu vou sim, Duran. Isso. Vai, Vitória. Eu embarco no primeiro aeroplano, mas eu vou. Vai voando.
Outro dia eu li no Cruzeiro que o filho de um conde anulou o casamento no Vaticano porque a noiva dele tinha bigode. Você então você anulou o casamento da minha filha pelo Vaticano. Vitória, nós estamos diante de um fato consumado, Vitória! A noiva tinha bigode! O conde foi casar o filho. Que tragédia, Vitória! Que tragédia, não é? Mas já que a sua filha casou, você não quer dar um presentinho, Vitória? Fica com o solitário, ó! Eu abato pra dois contos! Ô, Vitória! Ele vai ver esse solitário! Ei! Não tá mais aqui quem falou? Vai embora! Gente ignorante! Sabe, eu quero ver se eu pego a fila dos cumprimentos, sabe? Champanhe, café... Ah! Meus parabéns! Bye bye, viu? Se cuida! Ô, minha filha, eu preciso ir pro rico da minha filha! Vitória, calma, Vitória. Senta aqui, vamos pensar junto, de cabeça fria. Cabeça fria? Quem é que consegue ter cabeça fria num momento desse, Duran? Ainda mais pra pensar. Eu não consigo nem pensar, Duran. Eu me recuso a pensar. Eu só fico vendo o quanto é inútil você tentar ser honesta nesse país. Adiantou alguma coisa ser cidadã exemplar? Hã? Adiantou alguma coisa ser rotariana? Adiantou? É por isso que eu quero é que esse homem morra! O que você disse, Vitória? Isso mesmo. Eu quero ver um monte de urubu disputando as tripas dele! Mas, Vitória, você disse tudo, mulher! Disse? É claro! Ah, eu vou ter já uma conversinha com o Chaves. Ele me deve as calças e chegou a hora de acertarmos as contas. Então vamos lá dentro, porque você vai ligar pra ele agora! Ei! Relaxa, baby, tá tudo bem. Eu te trouxe aqui porque hoje é o grande dia. Grande dia? Hoje tu vais conhecer o meu esconder, digo, o nosso cafofo. Cafofo, Max? Nosso lar, baby, não era você que tava ansiosa? Ai, ainda estou, vamos logo. Espera, baby, eu quero que saiba de uma coisa antes. Tu sabes que eu prefiro morrer nos teus braços a viver nos braços de outra, não é? Ai, que linda, mas vamos logo, não vou dar licença. Não, espera, Terezinha, surpresa, baby. Tá. Espera. Fecha o olho, tá. Terezinha. Aqui. Isso, fecha o olho. Dá a mãozinha aqui. Cadê, aqui. Meu amor? Ó, cuidado com o degrau. Isso. Ai, meu Deus. Isso. Pode abrir, meu não, amor. Não, baby, tá. É surpresa, calma. E agora? Não, baby, espera. E agora? Baby, tá ansiosa, tá. Né, baby? Tá. Espera que tá. Eu vou te falar. Ai, Max. Agora pode? Baby. Ai. Pode abrir, baby. Na decoração, eu aposto que a gente vai acabar morando aqui mesmo. Deus me livre e guarde! Cadê coragem pra morar no ermo deles? Sem luz elétrica, sem bonde, sem telefone. Sem contar que não deve vir visita nem nos domingos. Bom, o que você acha da gente morar num hotel então, hein, baby? Ah, não. Hotel não. Outro dia eu vi uma casinha que era uma graça. Lá no Cosme Velho. Tinha alpendre e tudo. O que você tá fazendo, Max? Procurando o teu vestido, baby. Bem que eu falei pra gente comprar num magazine. Era tão mais fácil. Ora, Terezinha, espera pra ver o modelo exclusivo que eu encomendei. Não é do armarinho do Catete, não. Veio direto da 5ª Avenida, baby. New York. Ai, você tá tão achando... nervoso, Max. Parece até marinheiro de primeira viagem. Ai, sorry, Terezinha. E do padrinho, os juízes estão atrasados. Bem no meu dia, né? Baby... Achei, baby. Achou? Achei, baby. Ai, achou. Olha só como ele é lindo, meu amor. Toma. Pode amassar ele numa marrota, porque ele é feito de nylon. Todo de nylon. Inteiramente de nylon.
nylon, baby. Você me deu um vestido de nylon? Ai, é lindo! Vou me trocar, que meu susto, amor. Que susto, nylon. Vez um maluco na praça outra vez, caminhando na ponta dos pés, como me pisa no escuro. Ah, nem tá tão sujo assim. Entre deusas e bofetões, entre dados e coronéis, entre parangolés e patrões, o malandro anda assim de viés. Sabe, baby? Que é? Fala, baby. É, o nosso padrinho é um homem muito ocupado. Ai, eu imagino. Mas não se preocupe, ele é um grande amigo meu e fez questão de providenciar um juiz de toda a confiança. Ai, Max, eu vejo a hora de ficar casada contigo. Nem eu, baby, nem eu. Ai. Baby. Eu tô pronta. Também tô, Terezinha. Então fecha o olhinho. Fecha o olho, baby. Fecha o olho, Max. Fecha, fecha o olho. É surpresa. Não, com carinho eu fecho o olho aqui, tô. Já pode abrir. Calma, meu amor. Tô indo. Tô ansioso, baby. Agora pode abrir. Ainda não, meu amor. Ah, cadê você, Terezinha? E aí, chegou, cadê? Calma, meu amor. Baby. Terezinha? É você mesmo ou é uma visão, hein, meu bem? Não ficou muito justo? Ai, caiu como uma luva, meu amor. Tá vendo só? Eu conheço de cor cada polegada do teu corpo. Ai, eu só tô achando que tá um pouquinho úmido. Ah, mas eu gosto de tudo úmido. Eu sou um lobo do mar. E depois não tem comerciantes de secos e molhados? Uhum. Pois é, eu só trabalho com molhados. Você tá tão fresquinha. O meu medo é pegar um resfriadinho. Não, não pega não, baby, não pega não. Agora eu tenho uma surpresinha pra ai, você. Ai, uma surpresa? Bom, você sabe que eu não sou nenhum grande compositor assim, nenhum Ari Barroso. Ah, não é mesmo, não. Mas é. Eu preparei uma cançãozinha pra você em sua homenagem que eu vou cantar agora, baby. Ai, que lindo, meu amor, quero ouvir. Claro, é a vontade da noiva. Ai, que... Gostei. Melhor. Quem me dera ser cantor, quem dera ser tenor, quem sabe ter a voz igual aos chinóis, igual ao trovador que canta os arrebóis. Pra te dizer gentil, bem-vinda. Deixa eu cantar tua beleza. Tu és a mais linda princesa aqui deste convite. Ai, quem me dera ser doutor, formado em Salvador, ter um diploma anel e voz de bacharel, fazer em teu louvor discursos a granel, pra te dizer gentil, bem-vinda. Tu és a dama mais formosa, e ouso dizer a mais gostosa, aqui deste couvil. Ai, quem me dera ser garçom. Garçom? Quem garçom. Sapato bom. Do bom. Que quem bom. Sabe até talvez ser um garçom francês. Olala. Falar de champignon. Falar de bolinês. Pra te dizer gentil, bem-vinda. Essa graciosa e tão miúda. Ah, essa dama mais tesua. Ah, aqui deste couvil. Ai, quem me dera ser gardel. Quem me dera tenor ser e bacharel. Francês de rouxinol, doutor em champignon, garçom em Salvador, professor de futebol. Locutor de futebol. Pra te dizer febril. Bem.
vagabunda mais sublime aqui deste covil. Olá, tigresa! Olá, tia! Como é que tá, meu amigo? Mas, rapaz, tu não varia nada, hein? Olha aí, sempre a mesma estampa. Quem pode, pode, né, tigresa Terezinha? Este é o inspetor Chaves, baby, o nosso padrinho. Ah, Max fala muito no senhor. Senhor? Tá querendo me ofender, é? Pra teu governo, eu sou mais moço que o sacana aí, ó. Do teu futuro esposo. Exatamente o mesmo mais moço, né, Chaves? Viu só? Então, se a boneca quiser mudar de projeto, ainda dá tempo. O pai que é viúvo. E é doido por uma falsa magra. Ah, tu é doido mesmo, você não varia nada também. Esse cara aqui, Tigresinha, dava em cima das minhas garotas o tempo todo, mas essa não, tigresa. Essa eu vi primeiro. É, mas tu tem uma velha dívida aqui com Degas? Olha aqui, tchão, são 2 anos que tu não acerta as contas comigo, porra! Olha aí, tio. Oh, tigresa, a gente nunca se vê. Quando se vê às pressas, às escuras, pra ficar tratando de negócios, lembrando dessas micharias... Micharias? É. Tua dívida tá quase a 20 contos! Ô, tigresa, 20 contos é despesa mensal de lavanderia. Não, não, hoje não, tigresa, porque hoje é dia de festa, tá? Amanhã cedo eu começo a botar os nossos livros em dia, ok? Eu acho bom. Tu tá trabalhando à vontade, na maior liberalidade. Se tiver juízo, se tiver juízo, tu faz fortuna. Agora, tô colaborando contigo, preciso ver o meu, né? Ah, tu não tem telefone fixo, não tem residência. Ali, ó, escuta aí. Ah, comprou agora. Ah, não posso me expor desse jeito, não. Não, não, tá certo. Eu vou levantar um vale com o meu sogro e liquidar todas as dívidas. Sogro, é? Pois é. Não diga, tá quer dizer que a rapariga ali tá sentada no baú? Tigresa, psh. Ah, malandro, eu sabia que tinha carne embaixo desse angu. Então eu posso contar contigo, né? Já vou dizer a altura que lá pra semana que vem a gente acerta todas as contas. Duran? É, meu outro sócio. Fernandes de Duran. Fernandes de Duran? É o meu sogro. Tá me gozando. Fernandes de Duran, o comerciante. Que comerciante? O quê? Tô falando de Fernandes de Duran do escuteiro. Ai, ferrou. Tigresa, é esse o outro sócio que tá te apertando? É ele mesmo. Pode considerar tua dívida perdoada. Ele perdoa a tua, você perdoa a mim e fica tudo perdoado em família, meu cara. Pode ser que dê certo mesmo, né? E como é mesmo o nome da tua parceira? Terezinha. Opa. Terezinha, né? Ô, Terezinha, tô sabendo agora quem é teu pai, né? Um grande sujeito, um cidadão de primeiríssima ordem. Mas e aí, cadê o papai? Verdade. Não vem, aí? Ah, o papai? Isso. Papai tá com mexa-fica terrível. Mexa-fica, peça nem da cama, é. Não dá, não dá. E a senhora dele, a dona... É Vitória. Dona Vitória? Isso. Mamãe? Isso, é. Mamãe tá com gota. Nossa, gota. E aí, você como é que é, enfim? Como é que fica esse casamento, né? Cadê o seu juiz? Pois é, não veio. Como assim não veio? Porém, mandou uns inscritos e eu vou fazer o casamento com você. Como assim o senhor? Ora, mocinha, eu sou uma autoridade. Tá vendo só? Então vai lá, abre os inscritos e solta o verbo. Não, eu solto o verbo os inscritos. Mas o que é isso? Que coisa feia. Vamos fazer um casamento bonito, né? Dá um bracinho pra ela. Isso aí. Agora abre sorrisão de noivo feliz. Noiva também. Aê. Vamos lá, então. Contrato de matrimônio em regime de união de bens entre Terezinha de Jesus, Fernandes de Duran, brasileira maior solteira e Sebastião Pinto. Para! Sebastião Pinto? Quem é Sebastião Pinto? Sou eu, baby, mas é só a proforma, tá? Daqui. Para! De jeito nenhum! Eu vim aqui pra me casar com o Max Overseas. Não faz diferença, Terezinha! E eu? Como que eu fico, Max? Eu vou virar Terezinha Pinto? Deus me livre! Isso é muita humilhação! Você se assina como quiser, porra! Terezinha Fernandes, Terezinha Duran, Terezinha Overseas, por favor, baby! Terezinha Pinto? Jamais! Tá certo, baby! Seu juiz, corta o pinto! Cortado! De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, vírgula, de vos receberdes por marido e mulher, vírgula, e... vírgula, em nome da lei, vírgula, vos declaro casados, ponto. Pode beijar a noiva.
bem-vinda. Deixa eu cantar tua beleza. Tu és a mais linda princesa aqui deste covil. Tem mais nada que se preste nessas revistas de hoje? Onde já se viu? Oh! Em busca da felicidade! Ai, que nome mais lindo! A estreia da nova radionovela, eu não acredito! Quando é mesmo? Que as escritas porque. Ah! Depois de amanhã! Feriado, mas essa eu não perco por nada! A fragrância das estrelas. Xalimar! Eu tenho o Xalimar! Eu comprei o Xalimar, não acredito! Estrela! Supa essa, Angela Maria! Soninha Castelo Branco e sua nova mansão em Copacabana! Vaca! Vitória! Vitória! Você acredita que eu liguei pro Chaves e ele não quis me atender? Ah. Disseram lá que ele foi um casamento de alta patente. Pode ligar uma vez? Mas eu deixei recado, viu? Pra que assim que ele chegasse, me ligasse urgente! Nós precisamos colocar nosso plano em prática, Vitória. É, precisamos colocar. Você disse casamento de alta patente? Foi o que disseram lá, né? Nunca me convidaram para um casamento de alta patente. Aliás, nunca convidaram a gente para nada, né, Dura? Ontem mesmo, o Guini deu uma festa no Fluminense e convidou Letute Rio. Convidou até a vaca da Soninha Castelo Branco. Só ficou para fora, sabe quem? Sabe quem, Dura? Nós! Nós! O que, que eles pensam que eles são? Eles... aristocracia brasileira! Me faça rir. Quer saber de uma coisa, Dura? Se me convidarem pra Juju e Balangandança, eu não vou! A minha mãe era francesa! Legítima! Sua filha da mãe! Como foi que disse? Como é que você tem coragem, Vitória? Pergunte a tua filha como ela ousa olhar na cara de seus pais! Minha filha tá ficando doida assim. Ah, oh, Terezinha, minha filha, como você demorou, bebê! Oh, mãe, diga ao papai que eu só vim me despedir de você e pegar duas mudas de roupa! Não vem! Não, minha filha. Mas que bom que você chegou, Terezinha. Mamãe estava precisando falar com você, minha filha. Imagina que inventaram um boato horroroso a seu respeito. Ai, mentira. Andam espalhando por aí, Terezinha, que você se casou com um contraventor, minha filha. Aí o seu pai ficou nervoso com toda a razão, né, Terezinha? É por isso que eu te peço, minha filha. Desminta logo essa falácia, se você não quer matar o seu pai, desculpa sua mãe. Olha, mamãe. Se a senhora está se referindo ao Capitão Márcio Verdes, casei-se. Ai, eu não acredito. Ai, pois pode acreditar. Vitória, diga a tua filha que ela está proibida de se encontrar com aquele cavalo. Minha filha! Mamãe, eu tô casada e emancipada. E a senhora sabe muito bem que o lugar da esposa é ao lado do marido. Não, mas minha filha, Terezinha, minha filha, onde é que você está com a sua cabecinha, bebê? Você não sabe que mulher de soldado, mulher de bandido não tem marido? E agora me diz, do que você pretende viver? Voltei com a mesada. Ah, ora, mamãe, igualzinho a todas as mulheres decentes do mundo, vou sobreviver do trabalho do meu esposo. Ah, esse capitão aí nunca trabalhou na vida, é ladrão! Mas é por amor! Ah, que é isso? Terezinha, minha filha, duas pessoas podem até se amar como nas novelas da rádio. Mas na vida real, Terezinha, se você ama mesmo uma pessoa, minha filha, é claro que você não vai se casar com ela. Sei lá, você se casa com qualquer outro. Veja seu pai e eu, por exemplo. Como é que você... Como é que você acha que esse casamento durou todos esses anos?
Aqui ninguém ama, nem te ama. Nem fede, nem cheira. Nem bate, nem alisa. É casamento pra vida inteira. É pão, pão, queixo, queixo. Um tijolo. Sólido como um banco. Não precisa. E Terezinha, seu pai está com uns planos bem interessantes para o seu futuro, minha filha. Há uma forte possibilidade de você vir a se safar dessa encrenca. Sai! Há uma bela possibilidade de você vir a se tornar viúva. Deus me livre, mamãe. Eu acabei de me casar e a senhora já vem cheia de agouros? Mas saiba que Max tem uma saúde de ferro. Sinceramente, minha filha, tem coisa melhor para uma jovem esposa sem filhos do que enviuvar, de repente? E tem mais, viu, Terezinha? Seu pai está entrando em contato com um chefe de polícia para passar umas informações complementares sobre as atividades do seu ex-marido. E eu digo ex, minha filha, porque esse delegado, quando põe a mão num bandido, ai, é uma graça. Seu pai é sócio dele e ele deve 30 milhões de favores ao seu pai. Daí, se a filhota estiver disposta a colaborar, seu pai está lhe dando a última chance de você se reintegrar à sociedade. É só dar a pista que o inspetor Chaves vai lá e completa o serviço. Mas vem cá, vocês estão falando do Dindinho? Dindinho? O inspetor Chaves, ué. Meu padrinho de casamento. Ah, mas... Ai, gente, uma pessoa tão fina. Até perguntou por vocês. Não sei da onde veio a fama de mal. Ele e Max são amigos de infância. Falam as mesmas gírias e torcem até pro Vasco da Gama. Você sabia disso, Durão? Claro que não, Vitória. Que merda. Sempre achei que fosse flamenguista, o quê? Mas eu não tô falando futebol, tô falando essa amizade, Durão. Vitória, todo mundo sabe que indivíduo é contrabandista. Ninguém tem costas quentes assim de graça, não. Não. O inspetor Chaves não vai entregar uma amizade toda dessa por 30 dinheiros, não, Durão. Eu acho melhor você usar o caixa 2 e colocar mais 30 por fora. Eu vou ter que alterar um pouco meus planos. Mexe em tudo! Mas é interessante, Vitor. É interessante. Já imaginou que bela notícia no Diário da Noite? Inimigo público número 1 é melhor amigo de chefe de polícia. Já pensou que bomba? E quem é que vai te conseguir essa manchete? O Chateaubriand? Certo. E nós? Nós, Duran? Como é que a gente fica nisso? Não. Eu não posso fazer feio à frente do chefe da nação. Te impressionei, né, Vitória? Claro. Agora imagine que não vai ficar impressionado, Chaves, quando ficar sabendo de uma bomba dessa. Ou você acha o quê? Que a essa altura ele vai estar mais preocupado com os culhões do amigo ou com seus próprios culhões? Olha, adeus, mamãe. E diga ao papai que o que ele está planejando é mais criminoso que uma chantagem. O que você está planejando, Duranha, é mais criminoso que uma chantagem. Pior que criminoso. É um péssimo negócio. Pior que criminoso. É um pé! Aí, essa eu não entendi. Essa ele não entendeu, Terezinha. Pois diga que ele, papai, é tão importante pro inspetor quanto o inspetor é importante pro Max. Mas que o Max vivo pode ser mais importante que tudo pro papai. Com os contatos, as influências que o Max tem, as relações, as transações e os culhões. Se eu fosse o papai, procurava me aproximar dele. Aliás, foi o que eu acabei de fazer. Você acredita que você é tão importante pro Chaves quanto o Chaves é importante pro Chaves? Oi? Pois você diga à tua filha que eu não faço acordo com o marginal. E diga também pra ela dizer ao marginal que vai ser muito difícil arrancar um tostão do meu bolso. Seu pai não faz acordo! Mamãe! Então diga ao seu marido que nós não vamos precisar do dinheirinho dele, não. Max e eu entramos de peito aberto na era industrial. Adeus, mamãe. Não! Terezinha, por favor! Minha filha, por favor! Ingrata! Eles não vão mais precisar da gente. Ah, mas que roupa! Entraram de peito! Ai, ai, ai! Putas punidas jamais serão vencidas! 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 Que é isso? Que escarcéu é esse? Seu Dura? Nós precisamos falar com o senhor. É, precisamos. Sério, bordeou? Ah, azaram com tudo. O babaro, o bordel. E a gente? Ah, mas não me diga. Porque o que me disseram ontem é que vocês dois se divertiram um bocado.
gatinho? É fichinha! Ó! Olha, dona Vitória! Olha, filha! Vocês não sabem do pior! Oi, mamãe! Aqueles brutos! Ó! Aqueles brutos me estuparam! Oh, coitadinha! E doeu muito! Mas sangra mesmo, oi, sangra. Não dá tempo nem de chamar a polícia, né? Mas como é que ia chamar a polícia se em cima de mim tinham quatro cabos da PM? Como é que é? Quer dizer que a Ruaça então não foi com o bando do Max? Não. O Max não tem culpa. Você não, Chile Paquete. Esse Max aí já te emprenhou 7 vezes e eu gastei um dinheirão com a boca. Mas o senhor desescondou. Cala a boca. Quer dizer que o Max colocou polícia e bandido junto pra estuporar minha boutique? Não é nada disso. O Max só levou a turma dele pro puteiro. Depois é que a turma chamou os amigos da patrulha. Tá vendo, Vitória? É Max, é Chaves, é polícia, bandido. A ligação é muito mais profunda do que a gente imaginava. E vão parar esses chorões até me esquecer. Meu coração, por favor. Nada que dá, seu Dura. Eu trouxe a lista dos estragos. Amaciar o susto, tá, querido? Olha aqui, ó. Uma pia, cagador, 2 espelhos, 1 lustre, 4 cadeiras, 13 garrafas e todas as camas, tá, querido? Olha assim, numa primeira olhada dela, e o cacau, como preciso de 5 contos. 5 contos? Puta. Ainda bem que meu seguro cobre tudo. Seguro? Mas que seguro, Dura? Você nunca me falou de seguro. Como assim que seguro, Vitória? Olhe bem diante dos seus olhos. Meus seguros são elas, pô. Elas quem? Elas quem? Elas vocês, é claro. O cacacu, o senhor quer dizer com isso, hein? Chile Paquete! Logo você. Você que me ajuda nas contas, você que tem ginásio, você que tá comigo há 13 anos, você vai virar pra mim e vai falar que nunca leu seu contrato de trabalho, não? E a pólice anexa ele, hein? A pólice? Oxe, eu não sei o que é anexa, muito menos a pólice. É 40 de vocês? Ah! Tá aqui, ó, uma pólice de seguro padrão. É papel? É papel! Registrado em cartório e tudo, tá? E faço questão que vocês tomem conhecimento da cláusula 46. A cláusula 46 reza o seguinte. O locatário obriga-se a manter o local em perfeito estado de conservação e higiene. O locador, por sua vez, tem o direito à imediata e integral indenização sobre quaisquer danos causados ao seu patrimônio, tais eles provocados por furto, roubo, saque, incêndio, depredação, terremoto, etc. Tá certo? Todo mundo entendeu? Peraí! Essa lenga-lenga toda é pra dizer que o prejuízo é nosso! Isso! Mas... o máximo que meu marido pode fazer é dispensar o pagamento imediato e descontar da folha no fim do mês. Mas no fim do mês é amanhã! Caguei! Fala, bichinho! Se for descontar da folha, fica ruim. Se continuar essa maravilha que não sobra nem pra parte de dentro. Ah. E eu escovo o dente desde o último boquete. E eu tô devendo a todo mundo. O que eu vou fazer? Seu dente, 3 meses que eu não trepo! Ô! Pera lá! Se faz 3 meses que você não trepa, quem tá perdendo dinheiro? Quem tá perdendo dinheiro sou eu, pô! Vocês deviam parar de reclamar e me agradecer! Tô pagando salário mínimo todo santo mês pra vocês ficarem lá no Come e Dorme! Come e Dorme! O aluguel, Cocome! A metade do salário! Desconto imposto da taxa de acessório. Você tá vaselina! O que é que sobra pra eu comer, hein? Come arroz com bosta! Eu já tô perdendo a paciência, todo mundo também. Licença! Ah, o senhor Durão, fala. O problema não é só nosso, não. Acho que o problema também é do senhor. Sim. Que já deve saber que o movimento tá caindo de mês a mês. Não. Não. Problema não é esse, não. Problema é outro. O problema é que tá todo mundo grosso. Problema... Uns põem a culpa no gin, outros na cocaína. Mas o fato, ó, é que há tempos não se ouve falar num pau duro nesse Rio de Janeiro. Qualquer meia bomba já é recebida com furor aí nos meios. Ô, seu Durão, eu sei que eu vou tocar no
delicadinha. Ah. Mas assim, esses acessórios que o senhor criou, eles são bons. Ufa! Mas é que talvez tenha chegado a hora de criar uns feitios novos. Há muito tempo que esses acessórios que o senhor criou estão uma merda! Oh, perdão da palavra, mas olha só! Oh, meu bebidinho! Oh, meu bebidinho! Tava mais caído com o cu original. Assim, fica difícil atrair o fio. Pera. O freguês! Agora a culpa é do meu marido se vocês não têm sexo apil. Sim, tem sexo apil. Você quer que o homem vá lá rebolar por quer vocês? Quer que o homem vá lá rebolar? Faça-me um favor. O meu marido trabalha duro pra trabalho vocês. Duro. É dia e noite. De noite. É um trabalho intelectual. Intelectual. O homem tá aí, ó, se adendo em hemorroida. Chove, é sim. E vocês acham pouco? Tenha dó. Vocês não estão vendo que meu marido é um psicopata. Tecnocrata. Tecnocrata, foi o que eu disse, caralho, pô. Olha só, eu trabalho com gráficos e estatísticas. Se vocês falham, atrapalham todas as minhas contas. Afinal, vocês são artistas ou não, hein? Para trabalhar comigo só mesmo grandes artistas, tá entendendo? Grandes malabaristas, grandes contorcionistas e, principalmente, grandes ilusionistas. Que pode, a gente dá uma contribuição pro pessoal. É natural, mulher vaidosa mesmo. Então faltou o popó de arroz, faltou pro purpurina, a gente ficou completa no bolso da gente. Quer dizer, completava, né? Porque agora não tá mais dando, não. Ainda mais se o senhor jogar pra prejuízo do quebra-quebra nas costas da gente. Esse prejuízo eu não pago, não. A gente não pode ficar mais rica, cara. Ih, aquela crava do que já tava, menina. De jeito nenhum. Escuta aqui, ó. Se vocês não estão conseguindo arranjar macho, é porque já estão caídos e tá na hora de pendurar essa burra. Não, caída não. Não, é muito mais da hora. Já deu. Mais alguma queixa? Não. Não mesmo? Não. Mas nenhuma? Hã? Nem da pasta de dente, do pó de arroz, da purpurina, do ruge! Olha aqui, ó. Eu não sou o papa e eu posso errar, tá? Mas ultimamente eu tenho dado a vocês tudo o que vocês precisam antes mesmo que exijam, conforme manda a legislação trabalhista, tá? Vamos pedir essas regalias lá no bordel do Mangue, vamos pra ver o que é que eles respondem. Agora, o que vocês precisam é se organizar pra fazer valer o direito de vocês de maneira civilizada. Isso mesmo. E a primeira providência é tirar o título. Porque só com o título vocês vão poder. Vocês têm título. Ai, eu tenho Miss e Papatia. Miss e Papatia. Mentira. Título de eleitor, suas retardadas. Ah, pelo amor de Deus, já faz 10 anos que a mulher pode votar no Brasil. Ai, desculpa. Sabe o que vocês precisam? Vocês precisam de um sindicato. Um sindicato foi que um veículo legal para as suas reivindicações. Se as reivindicações são justas, serão atendidas. Tá aí, gostei. Eu vou criar um sindicato para vocês. E eu voto para presidente da Ismoela, Sindicato da Mão de Obra Especializada da Lapa. Eu voto na... Excelente sugestão, Vitória. Chile, você aceita? Ah, eu não sei de direito como fufu. Tá certo, é funcional. Mas eu aceito, sim. Ontem à noite vocês tiveram uns probleminhas com os maus elementos, na verdade, uns maus policiais.
É aí que fica caracterizado um problema de classe. E eu, Fernandes de Duran, estou solidário com a vossa classe. Vocês têm que levar esses problemas às autoridades. E por falar em autoridades, Duran, depois de amanhã, dia do trabalhador, dia de estádio repleto, chefe da nação, algumas manifestações... Putas unidas jamais serão vencidas! Putas unidas... Cala a boca! Quer melhor oportunidade para as nossas funcionárias saírem numa passe... Sorria, meu bem. Saírem numa passeata ordeira, pacífica e legítima. Sabe as palavras, Vitória? Sempre. Minhas filhas, o que vocês têm que entender de uma vez por todas é que o bem-estar de cada um de vocês é interesse prioritário da minha empresa. Somente unidos, aglutinados, articulados, membros de um corpo sadio e altivo, poderemos caminhar em frente. Bravo! Bravo! Só porque é presidenta da sindicância, mas ainda é puta, minha filha. Bora trabalhar. Vai! Max! Ai, até que enfim te encontrei, Max. Preciso falar contigo. O que houve, baby? Tava com saudade, né? Sério, Max. Preciso te contar da conversa dos meus pais. Ah, que tal? Eles vibraram com a boa nova, não foi? Sério, Max. Pega essa mala e desaparece. Que isso, baby? Recado do velho? Ó, tô me borrando todo, Terezinha. Não brinca com o papai, Max. Ele já unou a carreira de muita gente. É quase tão poderoso quanto um bicheiro. Olha, que bom, viu, Terezinha? Agora dá licença que o pessoal tá me esperando, ó. Cuida aí do papai. Da papai mãe. Vai botar a polícia atrás de ti. A polícia? A polícia. Não me diga, com o Tigrão na linha de frente? Exatamente. O inspetor Chaves. Tá doida, mulher? Minha amizade com o Tigresa não tem preço. Não, tem sim. 60 contos e um emprego público. Papai armou um bafafá pra denunciar todas as falcatruas do inspetor. Vai colocar as funcionárias pra desfilar com cartaz em tudo no 1º de maio. A não ser que o inspetor te pegue, é claro. Não acredito, Terezinha. Ai, meu amor, como pode acreditar? Pega essa mala e desaparece, vai. Isso. Não, Terezinha, eu não posso me ausentar. Eu tenho muito trabalho, baby. Meu amor, enquanto você tá fora, eu cuido dos negócios. E o que é que você entende dos meus negócios? Meu amor, eu vim quando o papai telefonou pro Max. Ele deu 24 horas pra ele te liquidar, pra acabar com a sua sangue frio. A queima-roupa desaparece. A sangue frio? A sangue frio, sim. A queima-roupa? A queima-roupa. É, eu vou? Isso. Eu vou, Terezinha, mas não é por mim, porque eu não me assusto com essas coisas. Por mim. É, isso, é por você que eu tô indo, isso mesmo. Isso, baby, vai por mim. Mas, Terezinha, como é que eu faço com esses cargueiros, hein? Você compreende? Porque se eu falto um compromisso, eu posso perder pra sempre o fornecedor, baby. Eu já te falei, baby. Pode deixar comigo que eu cuido de tudo. Tá, então eu vou deixar as instruções e o segredo do cofre que é pra pagar a mercadoria, certo? Certo. Certo. Mas... quando você tá, a gente precisa ter uma conversinha sobre o teu futuro, Max. Enquanto você continuar com esses negócios escusos, tá sujeito a viver fugindo da polícia. Assim não, Terezinha! Eu não me casei contigo pra você ficar se metendo na minha vida profissional. Eu vou continuar trabalhando no que sempre me orgulhei de trabalhar, tá? Tá! Oh, Terezinha, eu não quero que você fique nervosa.
com minha calda. Eu tô bem nervosa. Tá vendo só? Então eu acho melhor cair fora logo, né, baby? Eu também acho, meu pai. Isso, pai. Não, mas assim também não, né, Terezinha? Francamente, baby, onde foi que você deixou seu coraçãozinho? Meu coraçãozinho é teu, Max. É por ti que ele raciocina. E é por ti que ele dispara quando sente medo. Agora vai, Max, pode. Eu vou, mas é porque eu preciso de férias. Não, férias, você sabe. Terezinha. Que é? Fala. Terezinha, cuida bem dos meus negócios. Pode deixar, meu amor, eu vou cuidar de tudo. Isso. Vira à direita, tá? Segue reta ali. Direita, né? Isso, meu amor, isso. Olha, vou por você. É por mim que você vai. Eu não me assusto. Não se assusta. Você me conhece, me conhece. Isso. Eu não tenho medo, não. Isso, meu amor, vai. Pode deixar. Que os nossos... Trabalhos manuais, não é? Ó, faça de conta que eu nem tô aqui, tá bom? Nem devia estar, né, Max? Deixa só o Tigrão saber. Ah, Shirley, tu tá cada dia mais gostosa, sabe? Tô falando sério, Max! Eu fico emocionado de ver como as mulheres estão se afligindo por minha causa. O que é que tá no cartaz, hein? Morte aos contrabandistas? Excelente contrabandista em ser batido a tiro de canhão. Ai, eu tô aqui fora, Max! Yeah. Ué, quem é essa? Artigo novo na praça, é? Como é que tá, brotinho? A gente precisa inaugurar isso urgentemente. Qual é teu nome, hein? Revis Margaret! Cai, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Oh, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Cheguei, Max. Porra, Genival, quer me deixar em paz? Tem trabalho pra ti no escritório, sabia? Eu vou, mas só se você deixar nesse mão primeiro. Sai fora, Genival. Então, Margarete, que belo nome, né? Será que com um nome desse você não aparenta da princesinha da Inglaterra, não? Se a Inglaterra ficar pros lados da Paraíba, posso ser sim. Ah, eu aposto que é. Você tem até os traços da família real, sabia? Ei, todo mundo! A fichinha agora deu pra se chamar Margarete. Margarete!
Margarete, amanhã tua tarde é minha, ok? Só se a dona Shirley deixar. Amanhã tem desafio e a dona Shirley é presidenta da sindicância. Amanhã tem desfile! E a Shirley é presidenta do sindicato. Ah, Shirley! Quer dizer então que depois de velha virou pelega? Mas a Margarete não vai ser desfile não, né, Margarete? Max. Max, eu tô vendo aqui uma coisa muito séria. É uma mulher muito importante na sua vida, Max. Ah, Genival, mas todas as mulheres da minha vida são muito importantes, sabia? Mas essa é mais importante do que todas as outras, Max. Porque vai te trair. É, e diz o nome dela aí, não? Diz sim, diz. Só uma letra, a inicial. Será que é M? Não, não pode ser M. Não, é G. G? G de Geralda? Não, não conheço uma Geralda, nem Geraldina. Glauce, Glauce também, muito menos Gumercinda. Jaqueline! Ah. Porra, será que eu nunca comi nenhuma mulher com G? Ah! Ah! Só se for você, né, boneca? Ah, Max. Ai, ai, e vocês, Chico e Margarete, não vão me mostrar os desenhos de vocês, não? Eu só sei fazer bolinha, Cicinho. Claro, claro. Você é quem põe os pingos nos is, né, meu bem? E você, Sheila? Essa cartolina aí é tua? Olha só que poema! Tem rima e tudo! Abaixa a corrupção! Max Chaves na prisão! Quem diria, hein, Sheila? Que decepção! Logo você é a mãe dos meus fetos! Eu não queria, Max! Eu juro que eu não queria! Mas que papelão, hein, Sheila? Será que você não sabe? Quem corrupção é com C. Cedilha? Que burra! A gente tá meio cansado de algumas coisas, assim, é. E eu tenho certeza que vocês sabem exatamente do que eu tô falando. Então eu quero propor algumas coisas. O que que vocês acham de abaixo a exploração? Ou que tal abaixo a escravidão? Quem sabe, abaixo o monopólio da cafetinagem? E por que não, por melhores condições de trabalho? Vocês entendem o que eu estou falando? Dignidade pra trepar! Ah, mas vocês querem que eu me dane, não é? Porque o Duran quer que eu me dane, por quê? Porque ele não sabe enfrentar uma concorrência. Bastou ele ouvir falar que eu estava comprando a Taverna da Glória pra ficar de cabelo em pé. Taverna da Glória? Pois é, pois é. Aquele lugar tá uma porcaria. É, mas com a reforma projetada pelo Le Corbusier, eu vou ficar com o maior cabaré da América do Sul. Ah, uma beleza, todo envidraçado, no mesmo estilo do Ministério da Educação. Você não precisa do Le Corbusier? É claro, é claro. Vocês vão adorar trabalhar no meu cabaré, sabe? Que é isso? Não é nada disso que a senhora tá pensando. Sabe o que vocês são? Vocês são umas meretrizes. Que é isso? Putas, é isso que vocês são. Mas isso a gente já sabia. Pra que falar difícil? É, abusada. Estão multadas em 60% dos vencimentos. Sério? É, e inspetor, prenda esse homem. Pode deixar, senhor. E Max, é melhor que tu não resistir. Não, não, calma aí, Chaves, eu quero falar mais. Cala a boca, Max. Vai. Anda. Você me ouve, Chaves? Você é amigo, eu sou um cara da lei. Estou apenas cumprindo com minhas obrigações. Isso! Bravo, inspetor! Bravo! E vocês duas estão fazendo o que aí parado, feito um dois de paus? Vai! Todos. Todos. Tô já. Enfim, sós. Eu já disse que te amo. Hoje, ainda não. O meu...
sua menina, viu? Eu sou teu rapaz, meu corpo é testemunha do bem que ela me faz. Mas que rápido, nossa! Já exterminou, bandida? Não, eu fiz o possível e impossível, mas o malandro fugiu. Ah. Fugiu? Fugiu. Ah, mas vai ter um nobre destino, viu, inspetor? Igualzinho a Dona Maria Antonieta. A não ser, claro, que use a tua cabeça e traga a cabeça do seu amigo aqui pra mim. Me acredita, Durão? Eu botei todas as patulhas pra caçar aquele desgraçado. A essa altura, o malandro já deve estar longe. Pois é, inspetor. Igualzinho a Dona Maria Antonieta. Tribunais populares, cabeças rolando. Aliás, a molecada lá da rua vai adorar jogar uma pelada com o teu corpo. Olá, todo mundo. Vitória, meu anjo. Me deu foi a urgente que eu tô com bandido no peito. Ué, Genival, você não vai ao desfile? Pra quê? Por 20 pratas que o Duran nem vai me pagar? Que é isso? Tá dominando a minha cidade agora. Jamais, Duran. Mas por que é que você vai pagar por uma passeata que não vai acontecer? Aliás, eles vão ficar bem chateadinhos quando você cancelar a passeata. Pois eu não vou cancelar passeata nenhuma. Ah, não, se é claro que o nosso amigo Chaves cumpra o seu dever. Exatamente, Duran. Eu acho que o Tigrão só não cumpre o dever dele se não quiser. O que tá insinuando aí, ô viadinho? Tu pensa mesmo que eu tô protegendo aquele patife? Você sabe do Max, Genival? É, Genival, você sabe do Max. Se tu sabe, fala. Pois é, o Max. O Max. Sujeito alinhado, Max, não é? Max. Mulherengo. Lembra ontem, quando eu deixei escapar pra vocês, que ele estava no puteiro dos arcos? Mas hoje ele não tá em puteiro nenhum. Eu mesmo avistei todos. É claro que não está. O Max jamais vai a puteiro em feriado nacional. Eu estava falando de ontem. Você veio aqui pra falar de ontem, Genival? Também. Eu ontem dei uma informação pra vocês. Sem querer, mas dei. E vocês nem me agradeceram. Ah, é? Pois não vai ter agradecimento nenhum. O Max fugiu. Bem, eu não tenho culpa se a polícia é uma incompetente. Ah, seu Dona Dona Vitória, vocês vão ter que me desculpar. Mas agora eu vou arrebentar esse viado puto! Não, tá! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Na minha casa, não! Eu sei que Genival tem outras coisas pra falar. Eu estou vendo nos olhos dele, fala. Quanto é o agradecimento por ontem, Genival? Olha só, era 2 contos. Mas agora que o inspetor me chamou de viado... E puto! Eu vou ter que exigir uma indenização. Deixo tudo por 4 contos e me dou por satisfeita. Puta merda. Mas se não é viado, o que é? É machão? Nem viado e nem machão. Eu sou... plurissexual. Melhor pagar logo, senão ainda aumenta, viu, Chaves? Eu pago, pô. Pronto. Não. Assim, tão cru, eu nem tenho jeito de receber. E o que a boneca quer mais? Aceito desculpas. Nunca! Eu não peço desculpa, viado! Viado, não! Pelo amor de Deus, se deixa de besteira, Chaves. Pede desculpa logo. Repete. Eu acho que eu não escutei direito. Desculpa, porra! Entendeu? Sentem-se todos. Bem, como eu ia dizendo, o Max conheceu uma putinha nova ontem e marcou encontro por esta tarde. O Max é um cavaleiro muito distinto e é incapaz de contar com a palavra. As mulheres também não faltam, é claro. Todas elas são malucas pelo Max. Aliás, que menina sortuda, sua filha, não é, Vitória? Sabe, eu trouxe aqui um anel que vai ficar um amor no dedo de uma mocinha recém... Ai! Casada! Olha só, Vitória. Pura platina com um big solitário da Índia. São 3 contos essa coisa, né? O Dura paga, pronto. 3 contos? Vai, mãe! Mas isso já faz muito tempo, meu. Uai, mas você... Agora não pode ficar por menos de 12. 12 contos? De jeito nenhum. Duran, pelo amor de Deus, tá em cima da hora. Eu pago 7, filho. Ele paga 12, filho. Mas é 12. Olha só. Ah, vamos com isso. Ah, isso...
inspetor, eu também não me esqueci da sua esposinha. Eu sou viado, seu viúvo. Oi? Viúvo, seu viado. Eu trouxe aqui uns brincos que vão cair lindamente numa dama tão distinta, inspetor. Pra você é um preço especial, apenas 15 contos. Tá louco? Onde é que eu vou arranjar 15 contos? Ah, Vitória! Não, pelo menos! Não, não! Pra você, esse xale todo bordado à mão da Ilha da Madeira, Vitória! Bate com solitário, apenas 12 contos. E pro Dura não ficar chateado, um isqueiro do bom. Eu nem fumo, viado. Sai por 16 contos! 16 com 24, olha que graça, deu 40 justinhos! Você, Tigrão, tem 15 dos brincos. Mais um chaveiro com uma figa de marfim total. 35 contos só porque amigos. Escuta aqui, seu viado. Diga já onde é que tá o marfim. Avenida Atlântica, 120! Tá vendo, seus idiotas? Comigo não tem cu doce, não. Otário! Como disse? Otário. Vai dizer que deu o endereço errado? Não, tu não é homem pra isso. Porque se eu vou lá e o Max não tá no endereço, eu volto, te prendo, te mato! Só que quando voltar de Copacabana às 4:30 da tarde, com esse carnaval que está aí fora, você não vai ter tempo de prender ninguém. Gente, sabe, agora eu vou indo. Agora sim eu acredito nessa passeata e não quero perder. Peraí, Genival. Não, me calma, me calma. Mas você é burro mesmo, hein, inspetor? Puta que pariu! Ô, Genival, eu perdi o controle, desculpa. Só que eu já tô exausta, gente, desculpas! Agora eu quero é 40 contos do Duran e 35 do inspetor, que aliás, acabam de passar a 50 para indenizar a ofensa física. Mas eu não tenho esse dinheiro, porra! O seu amigo Duran empresta, não é, Duran? O quê? 90 contos? Tá querendo dar unidade, Genival? Pelo amor de Deus, o Duran tá em cima da hora, paga, pelo amor de... Tá bom, eu pago! Agora fala, Genival, pelo amor de Deus! Fala, Genival! Fala! Sentem-se todos! Sabe, assim, de repente, me deu uma vontade de cantar. Estão preparados para o grande show? Ah, e na hora do coro, vocês cantam comigo, está bem? Mas bem forte! Bem forte, inspetor! Meu saco, meus furões, caralho! De tudo que é nego torto, do mangue do cais do porto, ela já foi namorada. O seu corpo é dos errantes, dos cegos, dos retirantes, é de quem não tem mais nada. Dá-se assim desde menina, na garagem, na cantina, atrás do tanque, no mato. É a rainha dos detentos, das loucas, dos lazarentos, dos moleques do internato. E também dá-se a miúde, aos velhinhos sem saúde, às viúvas sem por vir. Ela é um poço de bondade, é por isso que a cidade vive sempre a repetir. Joga pedra na Geni, joga bosta na Geni, ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir, ela dá pra qualquer um, maldita Geni. Um dia surgiu brilhante, entre as nuvens flutuante, um enorme zeppelin. Parou sobre os edifícios, abriu 2000 orifícios, com 2000 canhões assim. A cidade apavorada, se quedou paralisada, pronta pra virar geleia. E do zeppelin gigante, desceu o seu comandante, dizendo mudei de ideia. Ao ouvir nesta cidade tanto horror e iniquidade, resolvi tudo explodir. Mas posso evitar o drama se aquela formosa dama esta noite me servir. Essa dama era Geni, mas não pode ser Geni. Ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer um, maldita Geni. Mas de fato logo ela, tão coitada e tão singela, cativar o forasteiro. Um guerreiro tão vistoso, tão temido e poderoso, era dela prisioneiro. Acontece que a donzela, isso era segredo dela, também tinha seus caprichos.
E ao deitar com o homem tão nobre, tão cheirando a brilho e a cobre, preferia amar com os bichos. Ao ouvir tal heresia, a cidade em Romaria foi beijar a sua mão. O prefeito de joelhos, o bispo de olhos vermelhos e o banqueiro com um milhão. Vai com ele, Vagini! Vai com ele, Vagini! Você pode nos salvar, você vai nos redimir. Você dá pra qualquer bendita Geni. Foram tantos os pedidos, tão sinceros, tão sentidos, que ela dominou seu asco. Nesta noite lancinante, entregou-se a tal amante, como quem dá-se ao carrasco. E ele fez tanta sujeira, lambuzou-se a noite inteira, até ficar saciado. E nem bem amanhecia, partiu numa nuvem fria, no seu zeppelin prateado. Num suspiro aliviado, ela se virou de lado e tentou até sorrir. Mas logo raiou o dia e a cidade em cantoria não deixou ela dormir. Joga pedra na Geni, joga bosta na Geni, ela é feita pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer maldita Geni. Ei, joga pedra na Geni!